Ai, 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 ai! Chegamos aí para mais uma live. Hoje eu tenho aqui do meu lado Mr. El Pato. Como estás, muchacho? Muito bem. Muito bem, muito obrigado. Pessoal da comunidade conhece. Famoso El Pato. El Pato. Deixa eu te falar uma coisa, cara. O pessoal tava questionando o... O pessoal tava assim, poxa, mas a gente já jogou com ele, mas eu nunca vi quem é. É, cara, aqui eu fiz questão de manter um segredo em grupo de Facebook e tudo mais, só pra ter esse face reveal. Pra ser grande estreia. É, pois é. Legal, pra quebrar todos os recordes. Mas e aí, animado? Cara, mais animado? Sempre animado. Mais animado que coceira nas costas? Nossa senhora. Vou até sentar aqui direito, só pra ver. É isso aí, galera. Chega aí, vem comigo. Como diria o nosso querido Zé Graca Games, vem comigo, vem contigo. A gente vai ter aquela jogatina marota, tem novidades. Como sempre, né? Novidade não falta aqui. Vou até dar aquele bizu no cluster, né? Pô, mano, a fila já tá se formando, meu caro El Pato. A produção já começa, recebemos spoilers. A gente já começa a receber da produção. Gente, seguinte, pra começar, antes de qualquer coisa, da gente falar de jogar e tudo mais, vocês devem estar sabendo, acredito eu, do campeonato. Vocês estão sabendo, agora em outubro vai rolar o nosso primeiro campeonato sul-americano de Heavy Metal Machines. A premiação vai até R$2.500, além de prêmios que são camisetas, né, pro seu time, camiseta personalizada, e também fones Razer Kraken. Você tem um, El Pato? Não. Você gostaria de ganhar um? Tenho um semelhante, eu tenho uma boa ligação com a nossa querida parceira Razer. Mas é um semelhante ou é um paralelo? Porque você sabe que existe um paralelo, né? Paralelo não pode. Muito termo técnico pra mim, cara. E aí tem os fones de ouvido pros melhores times, então quer dizer, primeiro lugar e segundo lugar, cada integrante dos dois times, dos dois primeiros, cada integrante vai ganhar um fone Razer Kraken. É bem maneirão. Eu não acrescentar tenho nessa pilha de... Eu até tenho um fone de ouvido aqui, tá todo remendado. Eu não vou mostrar pra vocês pra não passar vergonha. Mas é um fone bem remendado e eu queria um Razer, mas eu não posso. Eu não posso participar do torneio. Quem dera eu pudesse. Então se você tá aí assistindo a gente, eu não tenho time. Vem pra cá, vem pro Discord, Facebook, é que eles não deixam participar mascarados, né, Zarto? Ah, não pode. Não puedo. E... vamos jogar, né? Vamos pra fila. Já tô com o meu time formado aqui. Mr. El Pato. E também tô com o Epic Nick Dude. Convidado anterior. É. Ele jogou com a gente esses tempos. Coloquei... Oh, calma, tô recebendo mensagens. Mensagens. Nossa senhora. Recebi mensagens. Tô sabendo, meu jovem. Vamos que vamos aqui. Preocupante. Quer dizer, então, que este é o El Pato? Pois sim. Este pois é. Sim. Mais impressionante do que se espera, com certeza. Eu ia trazer uma máscara de pato pra fazer companhia, mas pô, eu não... seria bacana, hein, eu não, cara, tive tempo de... A gente teria, tipo, um mistério a mais, né? Em ascendência, o mercado que tá crescendo. E, meu caro, em vez de você ser um hater, ser um tóxico na comunidade, que tal você engajar, você apoiar o jogo que você curte, entender a mecânica, entender o que tá rolando no mercado, porque quem sabe um dia é você que vai estar trabalhando nessa indústria de games do Brasil. Opa, que tá totalmente aberta, tá crescendo. É uma coisa cheia de oportunidades aí, tem coisa abrindo todo dia, o pessoal tá se expandindo. Sim, mas é bem isso. E a gente preza por isso, pô. Não é fácil achar profissional qualificado pra games. Então, assim, acho que é muito melhor, né? Se eu pudesse, digamos assim, eu nunca fui um hater de games, de comunidade, de aquela coisa difícil. Mas, poxa, se eu tivesse um jogo que eu acompanho pesado, mas com certeza eu ia me dedicar pra trabalhar ainda mais tendo um estúdio de desenvolvimento no Brasil. Aqui a produção é muito eficiente. Vamos lá. Vamos ler as mensagens. As cartas dos fãs. Perguntando quem é o homem atrás da máscara. André, não, eles querem saber quem é o homem atrás da máscara. Qual máscara? Aí que eu te pergunto. E se você não tá atrás de uma máscara, meu jovem? Todos nós temos. Não vamos entrar nesse pensamento. Foi muito filósofo muito cedo. É muito forte. No fim da noite você revela que você é Bruce Wayne. Gente, eu vou fazer uma pausinha. Uma leve intermissão.
É, eu vou fazer uma pausinha bem rápida. A gente tá aqui com o jogo procurando partida ainda. Eu só vou fazer... Oi, El Pato. Tô te dando um oi, cara. Nossa senhora. Oi. Oi, muito prazer. Quem foi que me deu oi? André. André? Esse é o Cold Hands? Chutaria pelo nome. Será que é o Cold Hands? Pois bem, a gente vai fazer uma pausa rápida. Que homem lindo esse de óculos. E o que tá sem óculos? Deixa eu fazer uma pausa rapidinha. Não tenta competir, gente, cara. Não... Volta já. Só vou fazer uma alteração aqui rapidinho. Segura aí. Aê, como diz o pessoal? Como diz o pessoal, cara? Voltemos. Pois bem, a gente deu uma corrigida, tentou corrigir uma questão aqui do nosso suporte de vídeo. Enquanto estamos na fila aguardando, eu preciso mostrar uma novidade. Tem gente que não conferiu ainda a nova skin da Black Lotus. Vamos lá. E, diga-se de passagem, é uma bela bandeira. É uma maravilha, né? Uma maravilha. Deixa eu abrir aqui o chat, que senão eu não vejo o que a galera tá falando, né? Olha lá. Turururu. Você tá numa música. Black Lotus. O André tá se escondendo de quem é. Ele é o outro homem da máscara dele. Aqui, ó. A bonitona. Que coisa mais linda. Coisa linda, meu querido, igual falam pra cá. Gente, coisa mais linda, tá até barato também. Sim, e assim, um preço bonzinho. Sim, ela é 350 aqui do cash in-game. Então, quer dizer, lançamos isso, essa skin, ela é comemorativa, você pode ver, tá? Ela é bem explícita nesse sentido, e ela é por tempo limitado, ela só vai ficar na nossa loja até o final de outubro. Então, você tem que garantir em tempo. Ah, depois não vai ter depois. Sabe? Depois? Pois é. Não existe depois para Black. Tem que aproveitar Lotus. Enquanto você não vira uma skin Legacy. Pra criar inveja depois no futuro. Nossa, cara, você imagina ano que vem, esse mesmo período do ano. Lá por setembro do ano que vem. E aí o cara vai jogar talvez o terceiro, quarto, segundo, não sei, campeonato sul-americano, ele vai poder jogar com essa skin. E só teve essa skin, só vai ter essa skin quem comprou agora. Então assim, é aquela... O pessoal brincando com vossa senhoria aqui. Pronto. A minha voz, a voz do Detonator. É a do Detonator. É que tem que ter equilíbrio no universo, né, cara? Eu nunca vou contestar o meu filho do meu Deus. O Detonator, ele é 8 oitavas acima e o Pato é 8 abaixo, né? Mas eu ainda acho que existe uma certa técnica ali. Você tem alguma técnica pra mim ou não? Pra mim ou pro Detonator? Pra você, pô. Cara, eu falo. Você só fala e as falo coisas acontecem. Falo no fundo do meu coração. É bem fundo seu coração, porque vem que vem. Bom, estamos lá esperando. Já vai fechar, hein?
já vai fechar aquela partida. Eu quero ver os nossos amigos na fila. E o André Coldhands. Quando vem carro novo? Olha... Não sei, da Fiat? Quack. É isso que eu ia falar. Você tem que pensar, meu querido, que existem no Heavy Metal Machines, tem trator, tem caminhão, tem carro, tem um... Tem um troço que diz que... É, tem uma bicicleta voadora. Exatamente, que flutua. Bicicleta voadora. Então, assim... Quando vem? A hora que chegar, chegou. Aliás, falando uma coisa pra você. Ontem teve Noite da Comunidade e teve spoiler. Se você não assistiu a Noite da Comunidade ao vivo ontem, na hora que acabar esse vídeo, amanhã, como diz a canção, semana que vem ou mês que vem, quem sabe, você pode assistir. Tá lá, tá salvo no nosso Facebook, no Twitch, no YouTube. E tem toda a conversa, esse bate-papo que o pessoal teve. Estava aqui o Mr. Captain, estava aqui o Seth, estava aqui o Ali, que é o diretor de jogo, e também a Panda. Opa, achou o jogo. E aí eles contaram, deram spoilers, tiraram dúvidas, falaram sobre como que é o nome? AWSD, ou WASD, sobre os comandos, o famigerado WSAD, WASD. Um dos três, né? WASD! E, ô louco, Temple of Sacrifice, mais de primeira. Então, e aí você pode assistir e tirar algumas dúvidas também, caso você não tenha visto. Coloquem o Sweet Tooth Twisted Metal aí pra ficar legal. Sweet Tooth, eu não lembro quem que é o Sweet Tooth Twisted Metal. Você lembra? Eu não. Lembro do Minion. Podia ter um da Mercedes, aqueles busão caindo aos pedaços. Certo. Ah, eu sei qual a técnica, mas não vou contar. Me conta. A galera já começou, né? Cara, meu... João Henrique Mendes. Comecei o jogo ontem, o jogo é muito bom. Rapaz, você está certo. Parabéns, seja muito bem-vindo. Procure por Heavy Metal Machines no Discord, entre na nossa comunidade, siga-nos nas redes sociais e acompanhe, porque muitas vezes a gente solta os spoilers. Escolhi o personagem errado. A gente solta os spoilers nas redes sociais. Junte seu Discord também. Ver esse pessoal aí bom. Já pegar uma caroninha no campeonato. Carro de gelo. Dá uma treinada. É, quando eu falo campeonato, assim, tem um site que falou da gente, queria jogar. Já jogo LOL, mas tô com medo de viciar. Rapaz, vem sem medo. Aqui, para e pensa. Ó, traz 4 amigos. 5 talvez. Melhor. Todos. 4 não. Traz você mais 7 amigos. Daí vocês formam 2 equipes, fazem partida customizada, vão pra fila, jogam até o dedo da cãibra e vocês treinam pro campeonato. É a chance de ganhar dinheiro jogando Heavy Metal Machines. E por que eu falo isso? Porque não existe jogador profissional de Heavy Metal Machines. É. Então não tem aquela disputa. Você não entra em desvantagem. É. A vantagem é sua, o jogo é grátis, baixa no Steam e taca lepau, como diz o nosso querido Marco Velho. Marco Velho. Bora pro jogo. Agora, mais que nunca, é uma oportunidade de vocês formarem profissionais. Você é a primeira geração. Pô, cara, deve ser um privilégio, hein, bicho? Não é? Cheio de lendas. É, o nosso querido João Ramos, Arpa, tinha que dar aula de Dirt Devil. Com o Sawyer. Ter aulas de Dirt Devil com o Sawyer. Ah, tá. Uhum. Quem que tá no outro time? Sawyer. Rodão. Vamos dar uma olhada. Tem um pessoalzinho ali, mas eu não vou ver. O pessoal da Kvas do Pio aqui, ó. Nossos atuais campeões europeus. Já tem o T-Bone nosso... T-Bone está aqui. T-Bone está na área. Olha, T-Bone tá jogando com lag, hein? Temos o Rafa. Deixa eu fofo. LCR. Será que morreu? Já matei um, né? Esse clambot tá cheio de jogador aqui, você viu? Qual? Conhece o clambot? Clambot? Não conheço. Pronto, matei o T-Bone também. T-Bone, aqui, meu irmão, nesse servidor você não pega nós, não. Simbora. Eu já joguei com esses caras aqui em equipe e os bichos mandam muito. Eles são bons. Eu joguei quando a gente jogou no servidor europeu, eu tomei uma surra, meu irmão. Oh, mas os caras com 300 de ping, mano, muito bem. Mas você jogou no BR. Aham. Uhum. Jogamos junto com a Queen Bee, com a
No quinta-feira, na isso. Quarta-feira, não lembro, que teve a... Oh, aquela live foi louca, hein? Foi louca. Insana. A galera compareceu aqui. Legal, Queen Bee, o Muriçoca lá. Foi muito bom aquilo lá. E você jogou também, Mr. Pato? Eu joguei, estava lá pra acompanhar. Aquele momento de silêncio. Enquanto gente, eu vou entregar a bomba. Concentration, que agora... Drift King, não! Nossa senhora, apareceu dos Drift. Pode falar, foi muito entrou. Propósito. Tu visse? Tu visse? Eu vi que foi intenso. Eu vou morrer, eu não acredito que eu morri. Tudo bem, só o tapinha ali, ó. Boom. Bom. Deveria ter um personagem especial que se transforma em um robô. Rapaz, o difícil é fazer a transformação, porque daí perde a proposta, aí, né? Aí é heavy metal de outro jeito. Ah, é. É o Pacific Rim Machines, né? Isso. Mas por que não um robô que se transformou em heavy metal machines? O Optimus Prime travou quando tentou travou voltar. Travou na carreta e... Opa, tem que comprar updates. Mas antes vamos largar bonitinho. O El Pato, eu sempre faço uma enquete aqui com quem joga comigo. Uhum. E eu pergunto sobre personagens favoritos. Você tem os seus? Top 3? Oh, ia falar dois aqui, mas agora eu fiquei... Não, dois. Se tem dois na ponta da língua, pode mandar. Tem dois personagens do coração. Nosso querido Judge, nosso Beres. Ah. E o Stingray. Cara, jogar de Stingray não é fácil, hein? Não é? Então, como é, né? A gente passa algumas horas por dia aqui jogando. Ah, é verdade. Vocês praticam só um pouquinho. Você já foi campeão de algum torneio interno nosso aqui? Não. Perdi pra uma figura famosa da comunidade, no que eu cheguei mais perto aqui, o Sr. Paulo Ítalo. Ah, tirou. O Sr. Paulo Ítalo tirou você. Poxa! Me tirou... Me fez me sentir, ó, um novato. Foi... Ah, cara, torneio interno é complicado. Então, o preferido do El Pato é o Judge, Stingray. Bom saber. Alguém falou meter um clunker aqui. Gente, eu não vou estar no Sul-Americano, vocês não precisam se preparar pra mim. É, lembre-se que o pessoal da Hoplon não joga o Campeonato Sul-Americano. Nós não podemos, por motivos bem óbvios, né, gente? Seria injusto com a comunidade. Ah, velho, o cara meteu um heal aqui. Desculpa de HP. Ah, meu irmão. Voltar. Vem que eu voltar. Ah, errei. Como já diria o nosso querido Fausto Silva. Você é um fã de Faustão, El Pato? Cara, eu preciso admitir que eu não vejo Faustão desde que eu era significantemente mais novo. Significantemente eu menor. Eu sou tamanho de um... Eu sou geração Nutella, né? Eu sou youtuber. Ah, você é youtuber, cara? Sou geração, fã dos youtubers. Geração youtuber. Youtuber e Netflix. Ah, tá bom, pô. Deve sair. Mas e quando cai a internet, pá? Aí você deita e chora. Aí. Cata um livro. Cara, sabe que Faustão ele tem o som da depressão, né? Tem. A gente escuta o Faustão, porque me lembra escola, aquela tarefa que eu não tinha feito, segundo domingão, final do dia. Aí tinha que fazer a tarefa, aí a mãe no pé e tal, aquela coisa. E o Zarpa só queria ver o domingão. Eu só queria ver o domingão. Que triste história. Perdeu muita nota assim? Pô, tem o tal do João Ramos tá, tá me tirando. Falando que com as minhas habilidades... Se bem que com as suas habilidades de Dirt Devil, ninguém iria imaginar que era Hoplon. É, eu acho que... Então, é treta, né, Mr. Pato? Eu acho que eles querem te ver no Sul-Americano e contestar o teu Dirt Devil aí, cara. Não, tudo bem, eu não ligo. Eu tô aqui pra fazer você feliz. Eu acho que quero ver vocês dois no ringue de máscara, então. Ah, tá. Não, mas eu conheço essa figura. O famoso aqui também? Ah, com certeza. Então, nossos amigos estão vindo aqui na live nos desmoralizar. Não, o pessoal gosta, né? Pô, dando moral. É a chance. Desmoralizar. É quase que um tropa de elite. Lembra da cena do desmoralizar outro? A gente só não pode repetir, porque tropa é pesado, né?
Não, foi pesado. Tava revendo de novo esses tempos até. Cara, eu tenho um box do Tropa que tem os dois DVDs. Eu sei que ninguém assiste mais DVD, mas ter um box na sala é... todo mundo gosta. Eu tenho um box também do Senna. Senna? É uma relíquia que eu tenho e é a única coisa boa que uma pessoa me deu na vida, uma certa pessoa me deu na vida uma vez, quando eu era apenas um zarpinha. Tá ligado, meu jovem? E eu tenho, porque eu sou um grande apaixonado pelo Senna. É, não sou o maior fã de Fórmula 1 de todos os tempos, mas aquele filme é sensacional até. Fica aqui a dica pra você assistir o documentário Senna. Tá na Netflix, aliás, é muito bom. Ai, morri. Ah. Tô vendo alguém sendo zoado. André, pura verdade. Mas a gente é brasileiro, Zap. Como é que não é fã de Fórmula 1? E o Barrichello? E o Barrichello? O Barrichello, ele... Tá. Teve um ano que ele quase foi campeão também. 2009, se eu não me engano. Perguntar pra produção. Produção, ficou ok? Deu bom? Melhorou? Agora isso aí. Ah, os caras pegaram a bomba. Não vai ficar barato não, meu irmão. Você vem aqui, vai dançar samba na minha cara. Vai ter guerra? Negativo. É, a gente tá fazendo a live. Temos plateia ao vivo, bicho. Pronto, peguei uma bomba. Digo bora. Quem tá com a bomba? Nossa, quem senhora tava com a bomba? Vossa Senhoria tava com a bomba. Ah, eu perdi o controle, tô na lava. Ai, sai da lava. Esse bot rampage. Foi o bot rampage? Bot rampage. Foi do clã bot? Esperando tu, Sawyer. Vamos customizada. Sawyer, customizada. Nha, vamos pra fila. Pra fila. O negócio é fila. É, Zarpa. Tem que pôr essa bomba dentro do triturador, tá? Caso não saiba. Bom conselho. Bom saber. Inclusive, recomendo. A próxima eu vou jogar de Black Lotus do Senna, meu irmão. Aí vai chover e ninguém me pega. Cadê? Se você acha que você é bom de Black Lotus, na hora que você me ver jogando, você vai sentir uma dor no coração. Sinto de alegria? De ver meu Black Lotus tão... Ah, é um jogo legal. É, eu tô aqui passando vergonha um pouco, porque... Ok, você falou do Judge. Qual que é o seu outro personagem? Com certeza, Stingray. Ah, é, você falou do Stingray. Seguido de palhaço. Ah, o palhaço é uma beleza, né? Medinho, nosso querido. Faz o pessoal dar risada, né? É, tem que pegar pra dar uma trolladinha, né? Só da comunidade ficar aí querendo me marcar, ó. Vou dar o bait, pegar um Killer Jay. Ninguém vai ver vindo. Bela entrega, é. Bela entrega. Pô, a gente não pode nem errar que a galera já cai em cima. Gente, eu sou apenas um humano. E eu sou apenas um pato. E você é apenas um pato. Pato, da onde vem o Nickel Pato? Qual que é a moral da história? Quando eu tava juntando com alguns amigos pra... jogar? Pra agrupar em um jogo, um deles pegou um nick mexicano, pegou o El Macho. E aí nós... Eu pensei em fazer o pato, porque... patos são os melhores animais. E aí ficou, porque... Então, quer dizer, você foi fazer aquela party marota com seus brother e aí surgiu o pato. Há quanto tempo atrás? Um ano e meio. Ah, é pouco tempo. Pouco tempo, pô. E o HMM você joga desde quando? O HMM eu jogo desde fevereiro. Desde pouco antes de entrar aqui. Eu acho que eu tenho a sensação que eu joguei contigo na comunidade antes de eu entrar aqui também. Ou talvez enquanto eu estava aqui, você não estava aqui. Eu cheguei a jogar em lives com a comunidade antes de vir pra cá. Com certeza. E hoje você pode falar como um cara que tava na comunidade e hoje tá dentro da Hoplon. É, ter um comportamento adequado, pensar no crescimento do jogo, pensar no crescimento da comunidade, é um aspecto super positivo, né? Você tem essa experiência, pô, você é a prova viva disso. Eu, mais do que ninguém, tive muito apoio do pessoal mais aberto da nossa comunidade pra me ensinar. Tem o nosso Arauto aí, o Sawyer, me ensinou. Ah, é verdade. Tem as pessoas como o Doom, Daniel Penha, Rafa também já tava aqui. É, o pessoal tá inscrito lá pro campeonato já. Galera, vamos inscrever pro campeonato. Não perca tempo.
Ah, eu mas tava... onde que eu me... Pô, que merda. E eu tava jogando com o pessoal ontem, vi bastante gente relativamente nova até no nosso Discord. Junte-se ao nosso Discord, é divertidíssimo. E os caras tão jogando bem, então assim, ó. Tem pauleira pra esse campeonato, pessoal. Pô, vai ser muito bom, cara. Ah, entregaram? Miserável. Sim, não dá, né? Quack, o Sawyer tá conversando contigo numa linguagem que só você entende. Eu acho que o Sawyer me entende. Ah, ele te entende. Acho que esse é um ponto, cara. Quack. Ok. É, 11 minutos de partida, uma entrega pra cada lado, corações partidos, muito quack. Agora a gente muda isso. A gente muda. Ou a gente deixa eles ganharem mais uma e vira, né? Já dizia o poeta, oso, oso, oso. De virada é melhor. De virada é melhor. Cara, eu gosto demais dessas minas do Dirt Devil. Comprar esse upgrade e deixar elas grandes é uma maravilha. Deixar elas grandes, deixar que tira o controle do adversário é melhor ainda. Porque ele cai em uma e como ele perde o controle, ele vai caindo nas outras. A famosa inércia. Aula de física, hein? O famoso momento da força. Meu Deus, o pessoal tá agitado mesmo. Que é dele a bomba. Ali, pô. Aí, ó. Já que o Dude vai carregar pra gente. Vai lá, meu filho. Se consagra. É, vai embora, daqui. Vem embora. Mas não me leva pra lava, meu irmão. Pô. Quack Nerf, Quack Tchê. Quack Tchê? É, galera, né? Criativa. São pato, cara, mas eu adivinhar errado, eu não sou gaúcho. Você é de onde, Mr. Pato? Eu sou nômade. Ah, e... você é nômade, mas nasceu onde? Nasci em Goiânia. E Goiânia. Você curte um sertanejão, nervosão, pra cortar o... Ô, boa! Cara, eu sou um grande fã de... Repetaculê. Ó, dá um grau, dá um grau. Ó o cara... Ó, oh, ele foi tentar... Quase salvou. E foi com tudo. Pois bem, nasceste em Goiânia e é fã daquele sertanejo apaixonado ou não? Eu do meu pai, herdei o gosto musical dele de Zé Cabaleiro mesmo. Zé Cabaleiro. Ele é o Zé Cabaleiro ou é o Zé Cabaleiro? Uma pergunta que eu sempre me fiz. Interrogação. Fica a pergunta no ar. Fica a pergunta no ar. Porque eu não sei a resposta. É Zé Cabaleiro, eu tô ligado. Tem aquele ator também, como que é o nome dele? É... Neila Torraca. Você, querido amigo, que tem aí o Google logo ali, me diga, o nome do ator é Neila Torraca ou é Neila Torraca? Interrogação. E tempo. Dá pra eu jogar com vocês? Dá sim, bora pra fila. A gente já... Tá acabando aqui. Já veio aqui, tá acabando isso aqui. Entra com a gente pra gente cair um 4x4 aqui. Esse Judge que é do clã. E aí o Zarpa não é jogado na lava por um bot, não desmoraliza ainda mais aqui. Você tá dizendo que eu desmoralizei. Eu tô dizendo que o bot tá desmoralizando a gente. Esse bot aí é um milagre. Eu já vou matar um. Nossa, que delícia, hein? Essa ult do Black Lotus é o Chan, hein, cara? Ela, olha, rapaz, acaba com o peão. Porque você espera o momento certo da ultimate do inimigo ou de um poder que vai tirar bastante. Ah, vai tirar bastante dano e você reflete todo aquele dano de volta pro seu inimigo. É legal porque ela tem a melhoria de desarme também. Consegue Sim. entrar no cara, ele vai querer te tacar logo depois. E a gente já tem um time pra conseguir usar. Fica a dica pro campeonato. Fica a dica porque daí você, além de ter a skin feroz da Black Lotus, eu ia falar outra palavra aqui. Você também vai jogar com um personagem que, quando bem operado, dá muito trabalho. Deixa eu correr aqui pra recuperar a vida. Tem que ser um pouco melhor que eu, assim, que eu não sou um jogador de LoL. Tem aquela parada de recuperar a vida que o povo esquece. Nesse mapa, Templo do Sacrifício, ele é muito, a gente diz, punitivo. Então, assim, quando você morre, demora muito pra... Demora não, mas como o mapa é extenso, você talvez leve mais tempo pra chegar no ponto que a bomba tá. Então o ideal é não morrer. Parece óbvio, parece, mas tem gente que não percebe. Então não morra e corra. Os personagens pra você recuperar a vida. Não faça igual eu tô fazendo agora. Não tem esse sustento em combate, é bastante importante conseguir correr. Você tem que aproveitar a mobilidade dos transportadores. Ai, vou morrer! Aí, eu acabei de falar e morri. Mas, Zarpa, tu tava falando de não morrer, Zarpa.
Sorry. Assim? Na opinião de vocês, quem é o melhor músico do Heavy Metal Machines? E por que é o Luan Santana? Músico de Heavy Metal, e por que é o Luan Santana? Pô. Neila Torraca, o Tchando Havaí. Mas tu já respondeu a pergunta? E por que. Não, a pergunta já tá assim. É o nosso querido Marcelo. É o glorioso Marcelo Bernardo, bicho. E por que o Luan Santana? Pô, gente, o Luan Santana fez uma açãozinha aí, teve gente que levou a sério, falou, né, porque o Heavy Metal desmoralizou, não sei o quê. Meu Deus, o bot quase me joga no triturador, cara. Tá maligno. Mas eu matei ele. Mati. Olha, apertei o botão errado. Minha bomba. Cacildes. Como diria o nosso querido Mussum. Ai. Cara, você viu o que eu acabei de fazer? Você que tá assistindo, você acabou de... Você viu a disgrace que eu acabei de fazer. Eu entrei na frente do tiro do maluco. Que agora não sei se era... Ah, era do T-Bone. Foi se você bola de nunca... fogo pulou na frente dela? Eu entrei na bola de fogo, na bola do... Que o calor tava de matar. Se você nunca foi atingido... Nunca precisará recuperar a vida. Isso é a filosofia de vida. O problema é que eu sempre sou atingido. Ai, que beleza. Soy Joe, bola de fogo. Soy Joe, pelota de fogo. Pelota de fogo. Ai, mati. E vou pegar... Ah! Tu viste o que aconteceu? Não foi a bola de fogo, velho. Não foi, foi um... Mas o calor tá de matar, cara. Pô, tá quente, né, bicho? Ai, meu irmão. Aí tu me quebra. O nosso o glorioso T-Bone deixou uma ult ali, meu irmão, que eu tô procurando meu rumo até agora. Tá voltando, ó. Punitivo. Tô voltando aqui, mas tá eu e o bot aqui num dogfight daqueles de arrepiar o... pescoço. Já segurei aqui o T-Bone. Nosso rampejão tá voltando. Não, rampejão. Não, eu vou salvar aqui, meu irmão. Vou usar pra na defesa. Oh, nossa, velho! Meu, que foi que ao vivo, Zá? Foi ao vivo, cara. Vai ficar gravado. Foi ao vivo na frente do João. Vamos, Zá. Oh, my. Perigoso. Pelo jeito é Ney La Torraca separado. Olha só. Foi pra aumentar o desafio, é verdade. Boa, Zar. Cara, I can't believe that. Nossa, já larguei errado, é a pressão. O cara tá desestabilizado agora. Minha emoção é... Ah, aqui, mas a gente já saiu com a bomba. Quem que tá com a bomba? Vossa Excelência? Vossa Excelência. Tipo, ele sabe fazendo a minha vida muito difícil. Cara, fica sambando, fica fazendo um turnaround aí e dá bombeada nos caras, porque... Este bônus sagaz que é, comprou um corta de reparo e eu não consigo roubar vida com a minha Lotus. Oh. A vida está complicada. Essa foto nossa é do Clambot ou é... O Clambot tá sofrendo inovações recentes também. Pô, oh, falando nisso, o bot tá malucão, tá muito bom. Nossa senhora! Falando nisso, eu tomei uma ult aqui, tô deslizando até agora. Ah, tu morresse. É. Mas eu achei interessante porque como o nível dos bots melhorou, a jogabilidade, a competitividade tá bem maior e... Assim, uma vez que você joga pra praticar, não é tão fácil. Que é uma observação da comunidade também. E tem um cara me caçando. Tu não vai me pegar, meu irmão. Meu Deus, não vai me pegar. Se ficar muito perto, vai tomar mina. Pô, o cara fez dogfight comigo aqui, velho. Ganhasse, pelo menos. Me livrei. Só que a bomba tá lá na casa do chapéu agora. Não, eu tô aqui com os caras. Best player. Muitas graças. Já era, Zarpa. Best player. Ao vivaço. Cai nas minas aí, mano. Ao vivaço também, ô. Mas como que me roubam essa bomba? Você já entrou em muita treta jogando, Mr. Pato? Treta, cara? Tretas. Discutindo, treta, pá. Oh, meu Deus. Ah, já tretas tive, in game. Assim, quando o Killer D lançou, eu ainda não era da Hoplon, tava falando, personagem muito forte. E aí nós temos os nossos jogadores mais antigos que discordavam.
Hoje é um tema polêmico ainda. Era tipo mamilos. Mamilos são polêmicos. Isso é um bom vídeo, cara. Oi? Isso é um bom vídeo. Cara, esse vídeo, o dia que estourou, eu nunca me esqueço. Na verdade, eu esqueço, mas eu lembro, eu tava no Twitter e ele bombou no Twitter primeiro. E não dá pra acreditar, o cara foi programa da Eliana, programa do fulano, programa do... da Xuxa. Xuxa nem tinha programa na época. Ou a Xuxa sempre teve programa? Acho que a Xuxa sempre teve programa. Quem sabe até dois. Ah, sim, claro. E eu lembro que também foi bem na época que o Marcos Mion tinha ido pra Record. E aí foi um dos entrevistados, até fica pega mal falar, mas foi uma das atrações dele, né? E era a época que o YouTube estourava, então o pessoal levava mesmo conteúdo de YouTube pra TV. Quando o YouTube tava começando a estourar. E isso é muito comum hoje. O pessoal pega algo que viralizou e leva pra TV pra tentar salvar o dinheiro da marmita, né? Porque TV aberta tá difícil, meu irmão. Tá difícil. É apelação em cima de apelação. Mais apelado que eu jogando contra os malucos aqui. Tem muitos vídeos da internet que quando viralizaram foram... são um legado mesmo. Ó, o pessoal me elogiando, belo escape, faltou soltar as minas. Ô, é verdade, eu fiquei nervoso e não soltei as minas, sorry. Tibon, cara, que hora será que é na Rússia pro Tibon não estar acordado curtindo HMM? Alguém quer ganhar o Sul-Americano. Ô, é verdade, né? Os caras vão treinar com bastante com a latência, com o lag da distância da Rússia até aqui. Pra tentar levar um cash. Pô, passei reto, meu irmão. 20 minutos de partida, 2x2. Isso é teste pra cardíaco, meu amigo. Sai daqui! Ai, travei ali, meu irmão. Pô. O bosta por trás. Empurrou. Galera, em cima da cabeça do El Pato você vê os nossos endereços de redes sociais. Então. Já puxa o céu, curte no Face, siga-nos no Instagram, se inscreva no nosso canal no YouTube, Facebook, siga o Twitch. Ouvi alguém falar pra se inscrever no campeonato? Campeonato? Galera, seguinte, pra quem tá chegando agora na live, a gente lançou o campeonato. Primeiro campeonato sul-americano. Ah, tá, mas eu já tô sabendo. Pois é, tá sabendo? Então por que você não se inscreveu ainda, meu irmão? Vai lá, se inscreve, lembre-se que tem uma skin da Black Lotus que eu vou jogar a próxima partida com a Black Lotus. Vou te mostrar essa skin maneiraça. E ela vai ficar por tempo limitado no mercado. Então você vai ter até o final de outubro pra comprar essa skin. Passou de outubro, não adianta chorar, não adianta mandar cartinha, não adianta vir da caravana, com a caravana pro programa. Perdeu. E quem comprar, obviamente, vai ter esse luxo pros próximos campeonatos e poder esfregar na cara da sociedade. Essa skin maravilhosa baseada num grande piloto do automobilismo. Tem alguém aqui perto chegando. Tem uma sombra ali do meu lado. É, ela quer aparecer. Será? Deus. Eu não sei se ela quer entrar na live ou não quer. Ah, uma mão? Fui troçado. Foi o quê? Ô. Quem está aqui com a gente? Zapa, me salve. Calma que tô chegando. Quem está aqui com a gente? Cadê aquela carinha? Mostra a carinha. Dá um alô, já apareceu ontem, apareça hoje. Quem é você? Seria Panda? Como você está? Eu sou o Louro José. Você é o Louro José? Sou o Louro José aqui, eu tô pendurada. Como está a vossa... Que, vocês estão ganhando? Me não, tá 2x2, pau a pau. Puta merda, olha lá que... Léo. Porra. Não, mas ele vai recuperar a bomba nesse exato momento. Não, ele não recuperou. O Rafa está me desfalcando os meus ataques ali. Ai! Bom, peguei um, pelo menos. Nós vamos ganhar um. Nós vamos ganhar essa partida. I got a feeling. Eu tenho certeza eu não tenho, mas eu... Mesmo. Agora me explica, por que eu saio da minha área de conforto e caio na ult do maluco e morro, velho? Cara, Zapa, tem que usar essa passiva aí. Ah, eu fico meio nervoso, tá ligado? É bom ver o ciclo de fogo ali, só... Já dizia o Johnny Cash, é o Círculo de Fogo. Vamos, bicho.
Gostas de Johnny Cash, meu caro El Pato? Cara, você tava ouvindo Ghost Riders in the Sky hoje mesmo. Johnny Cash é um... Eu ia falar uma lenda viva, mas seria muita. Mas o Johnny Cash é um... Coisa maluca. É um baita, né, meu irmão? É sensacional. Que voz... Ah, sua voz chega perto dele, pô. Se você quiser fazer um cover de Johnny Cash, tu consegue. E pega umas... Ah, eu vou precisar de alguém pra tocar um violãozinho pra mim, porque... Ah, mas violão é de menos, pô. Violão qualquer um pega aí e toca. Agora, o vozeirão tem que nascer, bicho. Não sei, de acordo com a comunidade tem um segredo. Ah, tem um segredo. Do jeito qualquer, o Marcelo, o Bernardo, sabia? Vai, meu amigo Epic Dude. Taca ali pau nesse carrinho e leva a bomba, meu filho. Tô só esperando aqui pra, pra te ajudar. Ah, velho, nós vamos perder essa bagaça. Ué, esse tá tipo de muito... atitude. Olá, tô... eita! Ai, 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 vambora. Bem, eu vou só aqui ficar no goleirinho. Os caras, ah, não fica no gol, não sei o quê, que não compensa. Não! Pô, mas tu não fez um bom caso pra Tiesa. Ai, cara. Ah, tudo bem que acontece. Galera, eu vou meter Black Lotus agora e ninguém me segura. Eu acho que é. Por que tu não joga com um dos teus favoritos agora? Isso depende do mapa. Depende do mapa. Sou um cara de mapas. Please, no cover. No cover? Então o quê? A máscara dá uma coceira, meu amigo, dá vontade de passar um. Olha que coisa mais linda! Tá até posicionado certinho. Vamos lá, vamos pra fila? Sou o líder desse grupo. O Epic Nick Dude tem que sair dessa tela. É, o Epic Nick Dude tem que sair do jogo, né? Cara, eu tenho missões diárias a cumprir. Duas vitórias jogando de transportador. Ó, sabe quem é um transportador? Sei. Acertou, miserável. Duas vitórias, em duas vitórias obter medalha de prata ou ouro. Em múltiplas vitórias abater três suportes. Posse de bomba 100%, fácil. Fácil? Confia em ti, cara. Chama eu, Daniel Valentine. Me contem um spoiler legal aí. Pô, Marcelo. Você sabe, né, cara? Quer ver spoiler bacana? Community Night. O vídeo tá na web. Spoiler. Spoilers? Fala spoiler. Spoiler. Ned Stark morre, cara. Quem? Ned Stark. Eu não assisto, o que é isso? Game of Thrones. Ah, o Jogo dos Tronos. Eu nunca assisti Jogo dos Tronos, cara. Como assim? Nunca assisti Game of Thrones. Nunca assistiu, não eu. Você acha que eu deveria assistir Game of Thrones? Comente aí. Você acha que eu deveria assistir Game of Thrones? Se eu colocar minhas opiniões sobre a série, eu vou ser muito hipster. É, eu não sou assim. Achou 4x4 aí? Pô, Sawyer. Tá bom. O importante é competir, como diz o outro. Manda o link no chat aqui pra galera ver depois da live. Bora mandar. Estamos na missão. Todo mundo uma hora ou outra vai no banheiro. Eis uma verdade. Sabe as palavras. Opa, tá quase achando o jogo já, hein? Galera, aproveita, né? É que assim, durante o trabalho não pode talvez sacanear o coleguinha, o pessoal vem na live e... E coisa, gente, né? Ah, o cara é tão prático, o cara serve tão bem que ele vai lá e vai soltar o link da Community Night no Facebook. Alright? Eu não, estou com conta aqui no Twitch TV pra conseguir lançar no chat. Vamos ver. Já vai achar partida, hein? Digo bora, digo bora. O pessoal tá buscando partida em grupo, então buscando na gente mesmo aqui, ó. Ah, é? Ah, ó. É que no nosso falta um, né? Falta um. Pra fechar os quatro. É, porque o Sawyer, ele gosta de... Ele, aquele pessoal ali, eles gostam de... Humilhar ao vivo. Fazer na frente dos outros. Se você quer compartilhar com as outras... Não, ali tá bonito. A hora que eu for... jogar de Black Lotus. Quais upgrades você me aconselha a comprar na loja? Você lembra de cabeça?
Falando em termos de que é alto, quer que eu explique pra todo mundo entender? Explica pra geral. Os dois de recuperação são bastante essenciais pra maior parte aí. É importante pra conseguir se manter vivo, dar um tempo pro teu suporte quando ele precisar fugir. O desarme é muito forte contra alguns personagens aí, principalmente na Sacrifice. Tu consegue criar tempo, porque ali tem muito pouco espaço, então tem que gerar um... criar espaço onde não tem, né? Sim. Aí, segunda arma, eu acho que é muita escolha pessoal, não vou opinar. Sim. Depois disso aí, é aquele da arma especial é muito forte também. Sim, que ele aumenta o tempo, né? E aí é vida e dano. Sim. Que loucura, tá certo. Vou fazer isso a hora que entrar no... A hora que entrar... Não necessariamente nessa ordem, Fernando. Pensar aqui, mas... Liberdade criativa. Eu tô achando que fechou outra partida. Outra, hein? Marcelo, Deus. Será que temos amigos entrando no jogo? Cargando. Amigos entrando no jogo? Opa! Achou! Será que vai com 8? Você tem preferências diferentes de personagem por arena, Zarpa? Cara, então, eu sou um cara do momento. Comecei a jogar com o Dirt Devil, gostei muito. Mas eu jogava antes de Killer J. Mas eu também gosto de jogar de Rampage. Então, assim... Ai, que coisa mais linda! Olha essas curvas, essas linhas vermelhas. Essas cores. Essa bandeira maravilhosa. Incrível. Mas eu tenho a minha questão de personagens são mais esse mesmo. No começo, quando eu comecei a HMM, eu gostei muito do Wind Rider pelo design, pelo carro. E Stingray. Mas na hora de jogar não me dei muito bem. Posso arriscar, mas não me dei muito bem. Stingray, você tem que ser muito bom, porque tem que estar perto o tempo todo. Tem que se manter na reta. Sim. Então é. Mas é óbvio, uma vez que você pega o grau do Stingray e manda ver, é sensacional. É um prazer acertar aqueles dois discos da ult. Ah, é uma maravilha. Santo Deus do céu. Vocês são de onde? Estamos no atual momento em Florianópolis. Santa Catarina. Na ilha de Florianópolis. Na Ilha da Magia. Na Ilha Formosa, cheia de graça. O time da raça. É bola pra frente. Black Lotus. É só coração. Havaí, meu Havaí. Já nasceste campeão. Nossa senhora, tudo traiu tudo no último momento. É Criciúma, né, Zá? Eu? Não. Você? Isso. Pô, se é Criciúma... pelo menos o Criciúma não vai cair pra Série C, né? É. Porque o Figueirense tá fazendo de tudo pra cair. Mas não vamos começar a falar de bola aqui, né? Porque a galera já fica meio nervosa falando... Só dessa aí que tu tem que pegar no meio. Não perde essa largada, Zá. Aqui tem coragem. Estamos jogando contra Mr. Rage, Billaboy, Linon Nistrom e Maduzin BR. Oh, Billaboy é um... Bem-vindo, pessoal. Bora jogar. Chama a galera. Gente, o segredo do Heavy Metal Machines, eu tava contando essa história, eu fui interrompido. Você tem que jogar com amigos. Teve um site... que falou, ó, cara, olha que lindo, cara, ver essa Black Lotus nessa cor. E sabe o que me lembra? Jogos do Super Nintendo, das antigas, que tinha carros dessa mesma cor. Você sabe de qual carro que eu estou falando, né, meu amigão? Então, tem teve um jogos site. De carro que tem isso aí, mas eu... Teve um site que escreveu sobre a gente, que ele. Aqui o cara tá fazendo o meu papel, né? Teve um site que escreveu sobre a gente e falou que é um jogo excelente pra você se reunir com os amigos e. Gastar uma sexta noite inteira jogando. Eu diria mais, gastar vários dias jogando. Mas ele é um jogo muito bom pra chamar os amigos e curtir junto, porque você precisa ter o trabalho em equipe, você precisa ter a sua tática. Então, assim, eu também acho que o pessoal aqui da comunidade vem... Gosta de jogar sozinho, beleza, mas assim, invite your friends. Eu acho que o pessoal aqui vem aprendendo cada vez mais a tentar fazer o trabalho em equipe, as estratégias em equipe. A gente vem vendo mais, tá bem legal até. Sim. Eu vejo mais competitivo do pessoal. Ah, não, meu irmão, morri. Desculpa. Estamos voltando. A competitividade do pessoal tá fazendo evoluir aí. Você disse pra eu comprar essa recuperação do vampirismo? Isso. Esta aí é exatamente embaixo desta. Boa, beleza. Gente, eu tenho uma dúvida. Não sei se vocês podem responder, mas a Hoplon tem um projeto de construir um jogo FPS. Meu caro Ian Zera, no momento a gente...
está dedicando nossos esforços todo ao Heavy Metal Machines. Então não temos essa resposta, digamos assim, mas poxa, um FPS é loucura, hein? Você viu que eu fui o artilheiro ali, né? Cabeceou ali, ó. Eu cabeceei. Esse gol, cara, olha esse replay. Bate um zóio. Ó lá. Ele chutou, eu só fiquei... Ah, meu irmão. Aqui é teamwork. É o nosso... Típico Romário. Captain the Cat. Gosto de comprar 2.3, 1.3, 1.4 e 1.1. Você tá lendo aqui? Tudo recuperação aí também. Maravilha, hein? Estou com os meus chats abertos aqui. Ai, relargado. Eu aprovo essa build. Cara, essa skin tá muito linda. Eu não consigo parar de admirar. Caramba, bicho. Digo, bora, ô, meu amigo da foto. O nosso querido Epic Dude aqui já tá nervosão, né? Tá... Pega a bomba, tá pistolão. Largou a bomba. Ô, bicho. Ah, eu tenho a bomba. Ai, sortei a bomba sem querer. Ponche. A gente pega de volta, tá? Deixa eu ver. Eu vou matar esse maluco aqui. Ah, ele vai morrer. Ele vai morrer. Ele vai morrer. Ih, minha bomba. Pegou? Ah, errei. Tô chegando aí, já eu pego a bomba. Se quiser passar. I got the bomba. Bom que eu matei. Vem comigo, meu amigo Epic. Vem. Vem me protegendo. My Epic Friend. My Epic Friend. Eu não devia ter virado ele, mas tarde demais agora, sem arrependimento. No regrets, né? No regrets. Seu único arrependimento é... O único arrependimento é não ter assistido aí ainda. Ai, lava não! Ei, você tá ligado que o Heavy Metal Machines tem Steam Cards, né? Vimos quando elas... O pessoal é super fã aqui de Steam Cards, mas tem que gastar um mínimo no jogo, porque... Isso, galera, o pessoal reclamou, falou que a Hoplon tá querendo roubar dinheiro. Não, gente, não é nada disso. Isso é uma limitação não da Steam. Não vamos xingar a gente, não. É uma limitação da Steam. Ai, eu errei! Eu caí no Grindr! Ah, meu coração. Meu Deus. Vai lá, meu irmão. É contigo, que eu fiz a... Meu Deus. Ah, eu não acredito, cara. Não, tudo certo. Tudo nos esquema é pra desmoralizar eles. É, né? Isso. Eu tô jogando aqui olhando no teu monitor. Ah, entregou, beleza. Não era eu que tava acabou. Cara, né? Eu fiz. Nossa. Cagada em série. Esse balanceamento tá muito bom, viu? Valeu! Se você não está sendo irônico. Valeu. E caso esteja, deixe sua sugestão também. Só pra concluir, a Steam Cards é questão do Steam. Qual outra opção de compra você me daria? Agora eu começaria comprando a vida. 800 aqui embaixo. Quanto mais vida tu tem, mais tempo tem pra recuperar a vida. Tanto gera mais vida. Tanto tem que ficar vivo. Obrigado pelos conselhos, jovem. E... Errou! Errou! Ele está enfraquecido lá. E agora ele não está enfraquecido lá. Quem não está enfraquecido? O Pila Boy. Agora o Pila Boy está recuando. Olha o drible. Geral veio pra um lado, eu fui pro outro. Aí eu volto pro outro. Ah, neném! Ordinário! Já dizia o nosso querido Axé Music, que eu não sei quem que é que cantava. Eu tô sentindo falta do meu amigo Captain aqui. Ele puxava cada canção, cara. Canções épicas da música popular brasileira. Aí o cara vai falar, não, MPB? Não, cara, da música popular. Daquela música que toca no radinho na frente da loja. E eu estou na reta final. E é ele. E é ele. Ah, não acredito, cara. Hoje sim, hoje sim. Hoje não. Foi o típico hoje não aqui. Eu não acredito que eu fiz isso. GG. Nunca aconteceu, ninguém viu. Cara, que cagada que eu fiz, velho. Mas daí, golaço, hein. Estilo, bateu ali, ó, de prima. Só Robinho. Robinho. 3-0! Olha, esse pessoal fica brabo. ADD eu. ADD eu.
Orion. Adicione o Orion, galera. Chame ele pra jogar. Vamos juntos. Ó, galera, tá no Twitch. Mr. Head Celestial mandando adicionar. Orion. É ironia, sim. É. Acontece. A vida é uma grande ironia, às vezes, pois né? É. A vida nos reserva momentos tanto quanto irônicos. E eu tô feliz, porque eu tô vendo a transmissão e não tá dando drop ali. Tá. Isso nos faz feliz. Tá bastante liso. Todas as áreas aí. Como é que a gente tá de parça aqui? Tá bom, ia convidar o nosso querido amigo Zakas pra jogar com a gente, mas eu não sei se ele... Está disponível? Digo, bora? Ó, oh, aqui ó, ganhei uma partida e fiz a outra. Agora só preciso matar uns suportes. Enquanto isso, vou dar um rolê na loja. Ah, é matar suporte, seja que era jogar de suporte. Em múltiplas vitórias, abater 3 suportes. Eu sempre fico aqui vendo. Cara, tem uma coisa muito legal que eu preciso mostrar pro pessoal. É isso aqui, ó. Ai, onde que eu vejo? Minha progressão. Aqui, ó. Perfil. E ela vai te mostrar as máquinas mais jogadas e a sua visão geral. Cara, eu joguei 221 partidas e tive um total de 101 vitórias. Aí entra aquele meme da Nazaré Tedesco fazendo as contas matemáticas. É, esse eu meme acho foi que exportado, eu perdi inclusive, mais, né? Né? O meme que foi meme tipo exportação. Isso. É igual qualidade café. De exportação. É tipo exportação. Refinou, né? Teve um tempo que ele estava esquecido e aí... Tipo exportação. Foi como vinho fino. Hein? Que loucura, cara. Falando em vinho, você ficou sabendo do vinho de 40 que foi considerado um dos melhores do mundo? Aqui do Brasil, né? Vinho BR considerado um dos melhores do mundo, 40 pila. Eu não lembro a marca, até se eu soubesse não ia falar. Nesse ponto, né, velho? Daqui a pouco, dobra. Daqui a pouco tá, né... Um pouco só vende na fila. Ô, oh, caramba. Ô, oh, tô na fila. Ô, oh, já vai chamar, fila. Hein? Já vai chamar. E eu, nível 9 com Killer J, nível 8 com Daredevil e 7 com Rampage. Nota que o cara é um interceptador mesmo. Ah, cara, é verdade. Meu negócio é porrada. Entende? Eu acho que a máscara enganava. Estatísticas, aqui dá medo, hein? Vamos lá. Então, por que eu tô te mostrando isso, meu caro Telespec? Porque, às vezes, você quer saber sua progressão, você quer saber seus números. Sua tá tudo médias. Aqui, ó. No perfil. Progressão, obviamente, a palavra progressão diz isso. Cara, acho que eu tô quase virando nível 30. Opa. Falta pouco. Um joguinho e meio, um joguinho de 6. Um, dois aí, quem sabe, né? E recompensas, máquinas... Qual que é a máquina mais fraca que eu tenho? É... Clunker, Herald, Wildfire. É, eu não sou fã, na verdade. Eu acho que, assim, é super bom. É o meu conselho pra iniciante. Wildfire e Artificer, que são, assim, uma que, bem treinado, causa bastante dano, consegue... É, até porque o círculo de fogo causa dano múltiplo, né? Em mais de um inimigo. E Artificer, que heala muito, né? E é bem simples o healing dela. É, são então, personagens bons pra se adaptar com a movimentação do jogo. Sim, o ritmo do combate. Sim, e talvez no segundo momento aí você comece a testar outros. Por exemplo, Windrider eu sou péssimo tentando healar, como diz. Tentando dar suporte de Windrider eu sou péssimo. Então, olha, eu tenho meu histórico, derrota, muitas derrotas. Acho que o Windrider é do outro lado do suporte, né? Uma coisa muito mais de estar presente, estar atrapalhando. Sim, até porque tem a arma secundária dela, é exatamente isso, arrasta o seu inimigo e você consegue, por exemplo, jogar na lava, você consegue jogar no triturador, jogar no bueiro, no caso das... No bueiro, ou os droppers, né, no caso do Metal God Arena. Deixa eu ver... Gustavo Nobre, o jogo possui um fórum, posta suas dicas lá para ajudar a galera da Hoplo, poxa. Isso aí, galera. Vai pro fórum, vai pro Discord... Mande sua sugestão, seu comentário pra gente, que tem sempre gente assistindo, lendo, enfim, acompanhando. Nosso pessoal de comunidade aqui, nossa querida Marcela, que acompanha vocês diariamente, resolvendo seus problemas de tickets, boosts e cash não, e fama que não recebem, e leaderboard e tudo mais. Então,
entre lá no Discord que o pessoal de comunidade dá muita atenção pra vocês. Deixa eu ver o que tá nosso cluster. Eu tô achando que fechou partida e a gente ficou de fora, meu jovem. É, essa não. Oh não! Será que tem alguém pra eu indicar? O pessoal está na cama. Por essa quinta-feira. Você gosta de pizza, meu caro Pato? Que tipo de pergunta é essa? Que tipo de pergunta? Indiscreta. É, não. Descarada. Achei desleal isso aí até. Se eu respondo não, como é que tu faz? Como assim? A gente se embola no soco. Não, eu não gosto de pizza. É, né? Então vamos lá. Você que é um jovem com apetite... saudável. Considerável. Já que você gosta tanto de pizza. Qual é a melhor pizza? Não precisa citar a marca. Qual que é a melhor pizza de Florianópolis? Ou qual é a melhor pizza que você já comeu na sua vida? Na minha vida? Pô, de uma cidade aqui do interior de Santa Catarina mesmo, Siderópolis. Siderópolis. Seria a cidade do Sideral? Não sei te dizer. A vizinha de Criciúma. Mas lá tem uma pizzaria, ó, de... mussarela de búfala e parma, que é uma maravilha. Quem não gosta de uma mussarela de búfala, né? Eu nunca comi, por exemplo. Se eu comi em algum casamento, formatura da vida, eu não lembro. Eu gosto muito de presunto de parma, você conhece? Sim, sim. Tá na pizza, Ju. Ah, tá na pizza. Acabou de falar. Mas ó, o presunto de parma, cara, eu vi um documentário sobre ele. Ó, onde estamos? Falando sobre presunto de parma. Ele... Fala sobre as coisas realmente importantes, né? Campeonatos e presunto de parma. Pra você ter ideia, cara, quando ele foi idealizado, digamos assim, não existia modo de refrigeração. Então, pra cada estação do ano, os produtores, ou aqueles que tiravam do animal e tinha que deixar defumando, enfim, em alguma forma de conserva. Pra cada estação do ano, ele tinha um ambiente especial que ia automaticamente, digamos assim, regular a temperatura. Isso na Itália, lá no século XIX da vida. E pensar que hoje deveria baratear o custo, né? Porque você pensa, poxa, é, hoje é tão fácil. É tão fácil, mas não, é caro, pra caceta. Mas aí virou produto fino. Nosso querido amigo Luiz, qual o melhor condimento pra pizza e por que a ketchup? É, meu jovem, mas você tá falando isso? É paulistano ou carioca que não gosta do ketchup na pizza? É um dos... Eu acho que é paulistano. Dois. Ah, a nossa produção tá afirmando uma coisa absurda. Abre aspas. Toda pessoa de bom senso. Fecha aspas. Quem falou isso foi o nosso querido Seth. Ele vai estar aqui em uma live qualquer semana que vem, não sei, na outra. Aí você pode hostilizá-lo. Mas assim, eu não coloco também. Quando eu era um pequeno zarpinha... Eu fazia um rosto no meu prato, colocava dois ketchup, fazia dois olhos de ketchup, fazia um sorriso de mostarda. Ou ia achar partido. Mas hoje, obviamente, eu não faço isso porque eu gosto de pizza, eu gosto de apreciar. É, tem que sentir Você tem que sentir a gordura, você tem que sentir o alho. Pizza de alho e óleo é uma maravilha, cara. É verdade. Você gosta de alho e óleo também? Sim, nossa, demorei pra apreciar, ó. Quando eu era mais novo, eu ficava, por que tá comendo alho e óleo, cara? Cara, as pessoas... Podia até com uma calabresa. As pessoas não gostam de alho e óleo, só porque você fica suando o alho por um dia, mas isso é o de menos. Não é tu que vai sofrer. É verdade, são os outros. Cara, um belo dia minha mãe entrou no meu quarto e falou, nossa, tá um cheiro de alho. Eu falei, mãe, eu comi esfirra de alho há 3 dias atrás. Fim da história, sobe os créditos. Vamos lá, de novo, sacrifício. Eu vou ter que tacar ali pau, né? Meu Deus. Tá pegando na base da beleza. Ianzeira, eu sou carioca, adoro. Tem a paulistana que não gosta. Luiz, alho é 10 de 10. Alho é 11 de 10. Alho é 11 de 10, sem sombra de dúvidas. Temos aí um matchup. Olha, o rostinho tá jogando com a gente. Aquela carinha. Aquela carinha. Aquela carinha tá jogando com a gente. Esse é o meu mistério. Seja bem-vindo, aquela carinha. Olá, o Epic Dude já tá lá, aquela carinha, você por aqui. É porque a gente tem uma história de uma live que tá eu e o nosso querido Epic Dude, e aquela carinha ficou fazendo, perseguindo ele a partida inteira. Pois é, seja bem-vindo, naquela carinha. Quem quer que você seja.
Sabe o que é o problema? Que o pessoal tá... Olha, o cara foi com a skin bonitona do Killer J. Mas sabe qual que é a questão? Que eles conseguem ver o nosso line-up. Porque eles estão counterando a gente. Na cara dura mesmo. Qual que é o matchup? O matchup é... Temos o nosso time, nós três já, mais o nosso querido Dragon Rage. Agora tem o Rafa Dead, Alex Don Gato, tem o Pato e o Gato. Arrosto Che ou Arrosto Che? E aquela carinha? Aquela carinha vai de Killer J, é o casamento perfeito. Nossa, cara, me deu uma vontade de comer uma pizza de óleo agora. Eu tô com a impressão de que o Epic Nick foi com a... foi com o Killer J só pra prevenir aquela carinha pra esquerda de Killer J. Ah, entendi, eles vão se anular. É. Oh, tem Black Lotus do lado de lá também, hein? Quem que é o nosso healer? Vossa Excelência? Deixa com a gente. Um verdadeiro zoológico do metal. É, por aí, meu amigo. Se o Ibama ver isso aqui, vai dar um B.O. Ixi, o cara largou melhor que eu, hein? A gente pega de volta. Eu acho. O que você acha? Pô, tem um... O maluco aqui com o Stingray aqui me dando trabalho, mano. Pô. Já dizia o nosso querido Casagrande. Dá licença, meu. Vamos lá. Você viu muito bolsa, Zap? Pô, é verdade, cara. Não é o Casagrande, é o bolsa. Ah, não, meu! Morri. Hoje acordei com o pé esquerdo, meu. Você faz parte da Associação dos Minigameiros? Ai, ai, ai. Gente, não se esqueça de montar sua equipe. Não, mas eu deixo pra montar lá na... Não, não... Mas já? Falta de sinergia da equipe aqui, ó. É que eu preciso me concentrar. Eu preciso ter foco. Me dá uma skin dessas, Arpa. Me dá uma skin dessas, Arpa. Pô, meu irmão, é limitado. Você tem outubro pra levantar os fundos e adquiri-la. Ou então, joga o campeonato. Porque... vai jogar campeonato, vai ter premiação em fone da Razer, fone Kraken, vai ter camiseta personalizada, vai ter dinheiro, money, cash e a skin de Black Lotus. A skin monstra. Uma skin baita. Ah, velho, o cara deu um boostzinho, mano. Usar essa arma 1 aí pra pegar essa bomba. Ah, não, cara, é que eu gosto de usar motor mesmo, tá ligado? Ah, a arma é só pra causar dano. Ah, velho, o cara se defendeu com a própria bomba. Isso é uma jogada, né? Sim. O maluco vai te pegar, você... você joga a rabiola da bomba pra trás e boa, né? Só quem jogou pipa sabe o que eu falei agora. Galera, pega a bomba que eu dou um... Tô chegando, hein? Eu que não joguei pipa, tenho que fazer uma pergunta, Zé. Ah. Se fala joguei pipa... Não, não fala. Eu vacilei. Eu não sabia, realmente só queria... Ai, velho, eu me matei. Fiquei curioso. Ô, Dude, carrega a bomba pra nós. Leva lá que eu pego no meio do caminho. Agora só vai, só vai. Só vai. Mas Dragon Rage, você está de vida cheia. Saia da base e vamos pra guerra. Vambora, vambora. Tô chegando pra pegar essa bomba. Essa bombeta. Você usa bombeta? Bombeta? Eu uso bomba, bola. Bombeta é como chamam boné barra chapéu. Onde que falam isso? Acho que em São Paulo, não sei. São Paulo tem o ódio de ketchup e falar bombeta. Falando em ketchup na pizza, uma coisa que o pessoal do Rio faz, que eu sei que eles fazem, que eu acho muito bom. Não sei se você já teve a oportunidade de... Ai, cacildes. Testar seus hype é colocar alho na pizza. Falando alho na pizza? Não! Olha, cara, nós estamos tomando uma surra. Não, mas na pizza alho, óleo vai alho. Mas é aquele granulado mesmo. Sim, fritinho. Isso. Mas qual que é o... Coisa que tu não coloca é alho óleo. Não precisa colocar alho no alho óleo. Entendi. Fica uma calabresa, assim. O Mr. El Pato, então você é torcedor do Criciúma? Sim. A gente tem a herança de sangue da família. Entendi. Lembra quando o Criciúma era chamado de Criciúma Dortmund? Na época do Lewandowski, aquela galera... Ah, eu larguei mal. Galera, desculpa. Eu tô jogando aqui numa época que o Senna não tava muito bem das pernas, sabe? É roleplay. É o quê? É roleplay. É roleplay. Ah, véi. Eu não quero perder essa. Vamos virar? Valeu, meu jovem. Abaixa um cadinho a música, please. Abaixa, pô.
Qual o melhor bot porque é Rampage? A galera tá bem ousada, né? Não! Acho que isso é questão de sensação, de sentir falar contra o Minus Espera. Ai, errei. Errei. Cara, ouvi um barulhão. Será que foi tiro? Abaixa, muito tiro! Eu vou pegar essa bomba. Não, não vou pegar essa bomba. Preciso andar atrás de Vossa Senhoria pra recuperar a vida. Só que minha coordenação tá daquele jeito, né? É, daqui a pouco chega na época de superação do segundo. Isso, Zá, pega espaço. Putz, eu não vi, eu tava olhando pro. tava olhando pro bolado ali pra baixar o volume do negócio. Não, não manda não. Ou você pegou? Quem tá acabando? Oh meu Deus, filho. Vamos usar. Ixi, meu irmão, tá um negócio louco aqui. Deus vai saber, irmão. Nessa lama, não ando mais. Ah não, velho, ult. Putz, eu ia jogar. Abaixa um cadinho a música. Não é que eu não tinha baixado. Baixei. Acho que baixou, né? Diga lá, meu querido Marcelo Bernardo, se abaixou a música. Você que é um cabra inoxidável. Inoxidável. Inoxidável, não conhece esse? Não. Qual que é? Ah, é um vídeo das antigas aí do locutor que... Ah, não, peraí que eu tô parando de pensar. É Brastemp isso aí? Tô com as minhas referências muito em dia. Não sou um cara com tanto legado televisivo, Zé. Não, mas é YouTube isso aqui. Não pode ser. É YouTube, é o... eu esqueci o nome dele, ele é de Kixeramobim. É o narrador de Kixeramobim, ele fala, é um cabra... cabra... inoxidável. Ô, minha ult fez a... agora baixou, mas baixou muito ou baixou pouco? Me fala aí, meu irmão. Cara, nós estamos tomando um couro. Não, tá vendo? É o começo da virada. O começo da virada, porra. Vai ser difícil. É o começo de la virada. Nossa, empurrou o maluco ali, da hora, hein? Que primeiro, os cavalos ali... Oh, meu Deus! Trolhei! Aquela carinha tá... Aquela carinha? É. Nossa, cara, a gente tá envergonhando o clã, hein, bicho? A gente não... Também não pode... Não pode subestimar os adversários. É. O pessoal tá jogando bem demais. Rafa, famoso Lotus aqui. Tá acompanhado do... Ah, meu irmão, eu ia lá protegendo o gol, velho. Ativo ser veterano e tudo mais, não pode se sentir mal. Ah, meu irmão. Galera, vocês me viram jogando com a Black Lotus, eu não sou bom. Mas essa skin é maravilhosa. Eu não consigo não jogar com essa skin. Então, vai lá na loja, compra essa skin, porque ela é por tempo limitado. Ela só vai ficar disponível em... outubro, só até o final de outubro, que é quando termina o campeonato, quando termina o campeonato sul-americano. Aproveita também e se inscreve, chama lá os seus amigos, faz seu time, se inscreva no campeonato. Não deixe pra última semana. Já vai lá, ah não, vou deixar pra depois, não, faça agora, vai hoje, faz a sua inscrição. Ok. É, o Pato manda um oi pro Barroso, sim. Olá, Barroso. Olá, Barroso. Quem seria o Barroso? Barroso, nos explique quem é o Barroso. O aquela carinha ainda pode ser representação da frase. Você sabe o que significa, certo? O Captain está dropando umas knowledge bombs aqui sobre aquela carinha. Eu acho que... te descobriram, cara. O Captain? Ah, já sei quem que é o Captain. Cara, essa máscara costa. Eu vou tirar a máscara. Meu Deus. Eu vou tirar. Ah, não aguento mais não. Artificer top dano. Putz, é verdade, mano. Artificer foi top damage. Foi mesmo. Né. Será?
Lorota isso aí. É conversa. Nosso querido Marcelo Bernardo. Voltando ao assunto de pizza. Você já comeu uma pizza de linguiça Blumenau? Não, cara. Cara, é uma delícia. Eu tive a oportunidade de saborear uma vez. Você que é nosso querido... Você que é de fora. É, tira. O que é... Ah, máscara. Você talvez não conheça a linguiça Blumenau, que é uma especiaria de Santa Catarina. Catarina, ali em Curitiba também tem. Eu já comi em pão, né, mas... Cara, linguiça Blumenau em pão já é uma delícia. Agora em pizza com catupiry é muito boa. Tem uma que é, se eu não me engano, alho poró, catupiry e linguiça Blumenau. É muito bueno. Barroso é o baiano mais querido de todos. Ah, eu duvido. O baiano mais querido é Barroso? Há controvérsias. Tenho minhas dúvidas, hein? Eu acho que é aquele carinho. Aquela carinha. O baiano é mais gente boa de todos aí. Rapaz, a fila tá grande. Eu acho que vai dar jogo é pra já. Cadê a revelação? Eu acho que eu vou tirar a máscara no campeonato. Eu acho que só um face reveal por hoje tá bom. É verdade. É verdade. A única revelação que tivemos hoje é o El Pato. A gente vai ter feito tipo o programa do João Kleber, né? Mandar para tudo. Mas eu acredito que pro campeonato eu não vou usar máscara. Meu Deus. Só que daí... É, pode ser. Mas uma vez que tu tira a máscara, there's no going back. É, o problema é que daí tirou a máscara, daí não tem tanta graça, né? Mas essa máscara... Ô, rapaz. Tirou a máscara, eu vou ser só um zarpa. Perdido por aí. Mais um, hein? Mais um. Aceita, meu filho? Opa, aceitou. Gol. Funcionou, Zé? Estamos te ouvindo, embora. Certamente. Não há não. Pelo jeito, não há um. Daí não vai escrito que o Barroso diz o Barroso. É, o Pato não sabe quem é o Barroso? Estou decepcionado. Eu sei quem é o Barroso. Metal God. Metal God é assim, é 3-0. É 3-0 pra nós, né? Bora. Vocês vão. Eu vou de. Oh, essa skin é da hora, hein? Tem um maluco pendurado aqui, ó. Ah, neném. Daqui a pouco tu pega aqui que tem dois malucos pendurados aí. É verdade, nível 10, né? Se eu não me engano. Pô, mas já pegaram aqui o. Na hall. Lotus Douradon, né? É. Aí o problema é que os caras do time conseguem ver a nossa equipe. Mas não tem problema. Agora? Cara, quem será que a gente vai enfrentar? Será que é os mesmos? Vamos Porque ver. Porque o pessoal é T-Bone. T-Bone, Cold Hands, Billaboy. E Lateral Rocks. 43. Será que ele é de 43? Ou é alguma referência? Acho que é uma referência histórica aí. Uma referência histórica. Essa bandeira aí é. Tem 43 escrito nela. É, uma bicicleta. Será Cadê você, Mr. Latro Rocks 1943? E eles têm apenas um... Cara, jogar contra Clunker, eles têm um Clunker aqui. É muito difícil. Porque o Clunker, ele fica com aquele gancho te puxando. Meu irmão, eu passo raiva com aquele Clunker. Vambora. Usa o teu gancho pra... Cara, ficou ele. Muito bem otimizado o mapa aqui. Ficou coisa mais linda. Ficou lindo. Tem gente que não reparou. Esse holofote aí, novo também. Ficou sensacional. Parabéns, equipe de arte. A estátua também. Tatuazinha aqui passar do lado dela. Tô assistindo a stream, Mr. Ah, o Latro Rocks. Latro Rocks tá assistindo. Podia falar pra nós, né? Qual que é o. Se tem significado qual esse. É a do Latro Rocks. Vou segurar o Cold Hands. Aqui eu já dou o turbo pro outro lado. O pessoal tá me pedindo de me recuperar aqui, ó. Sagazes que são. Ah, o cara me pegou com o ganchinho. Ah, meu irmão, vaza daqui. Pô, oh, você pegou a bomba, bicho. Nem presta atenção. Peguei, é brincadeira, bicho. Transportador. Mata o pato, obrigado. Que? Alguém quer matar o pato ali, ó. Boa sorte aí pra vocês. Valeu, jovem. É, o T-Bone tá sofrendo com o Artificer lá da Rússia, né? Porque jogar com o Artificer com... O lag que eu imagino que ele tá lidando ali tá... é difícil. Cheguei a conversar com ele, a primeira vez que eu joguei com ele
aqui no servidor brasileiro, falou, confirmou uns 300 de ping. É, mas é a mesma situação pra gente, né? É, com certeza. Foi a mesma coisa dos brasileiros na Europa. É distância, não tem o que fazer. A internet não encurtou tanto as distâncias assim, né? Não é mesmo? Ó, galera, eu vou correr pra não morrer, né? Porque se eu morro, eu dou dinheiro pro meu inimigo. E também eu morro. Apesar que esse mapa é mais tranquilo morrer, né? É mais tranquilo morrer pra ter que defender ele. O que tá fazendo aí? É tenso, meu irmão. O que que tá com o Black Lotus? Ai, Picnic. Ai, velho, eu passo uma vacilei aqui. Tem que matar esse clunker aqui, ó. Esse clunker bros tá que tá, né? Ui, dá pra pegar, dá pra pegar. Quem pegou? Peguei. Ai, vai entrar? Não vai? Defender. Vai, é eagle contra. Não foi. Ai, quase empurrou. Empurrou! Ui. Boa! Foi, não foi você, mas foi boa. Não, foi o Nahol? Foi o Nahol. Cavalo mesmo? É um cavalo, ó. Sou oh, desse chão onde o nem nerarão. É o rei do gado. Quem corre não morre. Já dizia o... Pô, o maluquinho ficou muito louco aqui, ó. Ô, lógico. Não tinha isso aí no modelo quando tu comprou, hein? Foi um bônus. É heavy metal tocando. É rave. Rave metal? Rave metal. Custa muito agora contente. Agora ele ficou certinho. Cara, essa skin é sensacional. Cara, eu quero ser um artista. Será que eu consigo? Eu sempre fui um péssimo desenhista. Tem como... Será que tem como recuperar esse dom? Cara, acho que só precisa acreditar. Que o desenho vai ficar bom, né? É tipo arte contemporânea. Mas eu consegue não vou... vender, ué. Não vou aqui criticar arte contemporânea, porque senão eu vou receber textão nas redes sociais. Meu Deus! Essa é boa. Cara, eu ia falar uma parada aqui, mas... Isso, vem que vem. Tá difícil? Não, não tá não. Tá não. Ui, meu Deus, essa passiva de me deixar lento aí. Ai, você jogou a bombeta. Tinha que ir. Eu... avançar com ela, né? Sou quem corre não morre. Devia ter ouvido. Quem corre não morre. Tu morreste? Mata o pato mesmo, mano. O pessoal tá na cara. Mas, gente... Traz. Só vocês traz. Vocês podem entrar na golaço. Live e matar o pato. Entra, gente. Baixa lá, pô. Entra e mate o pato. Ou tentar, né? Porque agora o pato tá distinto, então vocês... Como sentiu a diferença? Já dizia Captain the Cat. Lava, sai do zarpa. É verdade, é uma lava ela, que gruda em mim e não quer sair. É incrível isso. Mal sabia usar, porque o tempo todo era cola. Me disseram que a lava recupera a vida. Mentiram pra mim. O jogo tá virando Duck Hunt. Cara, o cara jogou a bomba. Eu joguei, mas eu errei. Era pra jogar pro nosso querido Epic Dude. Nosso querido, nosso glorioso. Nosso exatamente. Exatamente às 8h25. Ai. Ai. Rapaz, eu vejo o pessoal trabalhando até tarde, dá até um... Não que não estejamos trabalhando também, porém estamos nos divertindo. Estamos aqui, ó, fazendo Code Hands. Code Hands. Hesitar. Ai, cara, que delícia, velho. Ops. Fez o cara pisar em uma, foi todo. Ah! Morri. Ui. Não, tá vivo, ó. Vivíssimo. Ai, desviei! Oh, morri. Já peguei? Tu pegaste. Pô, foi linda aquela desviada que eu dei do maluco ali. Agora tem que esperar aqui, ó. Ver se eu consigo enganar o nosso querido Billa Boy. Tô chegando, nossa. Cadê? Vambora. Bora! É hora do show! Já dizia o nosso querido Bambam. Vê que o maluco tá doente! Bum! Bambam é uma figura. Bum! Que não vai dar, pô! Olha lá, o cara caiu nas... Cara, essas minas dão uma satisfação no coração, cara. Pegar cinco assim... Eu acabei de acertar os dois discos também, mas não tá na capacidade cheia.
Oh, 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 oh. A vida é uma festa. Conhece essa música do nosso querido Bolsa? Olha aqui no... Pô, cara. Eu vi muitos vídeos do Bolsa. Tem um vídeo Cantadas do Bolsa. Cantadas do Bolsa, da mina que parece a Chun-Li? Isso. Muito bom. É uma baita cantada e eu morri. Ah, tu tá com a bomba. Não, maluco. Nahol. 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 Nahol tá mandando bem. Como que fala o nome? Nahol, Nahol. Ih, pegou. Ah, ele passou a bomba, pô. Da hora, hein? Tá passando com esse computador aqui. Olha que o pessoal do live tá começando a pegar as... A moral. Até porque no campeonato, quem chega com a estratégia de passar a bomba é sai na frente. Isso é... É inegável. Olha, olha, esses dois discos. Uma só. Caraca, moleque, eu não vi, não. Mas tá em vídeo. Tá gravado, tá... Tá... Deixamos para a posterioridade. Opa, boa. Fica a lição. Tira daqui. Ah, velho. Fica a dica aí também pra quem não sabe. Dentro do teu derrubador, só o teu time pode pegar. Como que é? É importante pra fazer passe. Ai. Dentro do derrubador do teu time, só o teu time pode pegar a bomba. O cara roubou meu frag, velho. Só quem jogou CS fala isso, né, bicho? Ah, roubou miojo, roubou frag. Isso é. É nóis! Mais uma. Mais uma pro pai. Já diria o maluco lá. Vem com o tchô, com o tchô, show. Cara, tá acabando minha água, hein? Imagina se dá um apocalipse zumbi agora. Nossa. Só de repente. Tudo que eu vejo... na janela aqui, ó. Tudo que é no segundo andar. É, porque o Resident Evil virou uma várzea, né? Que tinha até dragão voando naquele negócio. Meu Deus. Mas olha só, eu sempre me pergunto quando penso em apocalipse zumbi, cara, eu não queria duas coisas, eu não queria estar sem água e não queria estar de chinelo. Mano, correr de chinelo é difícil. Por isso que eu sou ando de tênis. Acho que se tu foi esperto bastante pra ter guardado água antes, assim, do súbito apocalipse zumbi, tu vai ter botas também, cara. Certeza. Uma coisa vem com a outra. Claro. E as faquinhas de serra de casa, né? Que não pode faltar. É, não. Pra aquelas... Ponta redonda lá. Ponta redonda só dá stun, não dá... Não entra no pão, cara. Não dá bleed, só dá stun. É, vamos ver aquele servidor como é que tá. A galera já vai entrar, né? Vai encerrando, já vai... O pessoal já vai entrando na fila de novo, porque... Como diria o poeta... Saudoso Cazuza, o tempo não para, né? A sua piscina está cheia de patos. Não é verdade? Eu queria que tivesse, cara. Você queria? É, ter uma piscina primeiro e depois muitos patos nela. Vocês que estão nos acompanhando aí, talvez vocês não conheçam, mas Florianópolis tem alguns mangues. Ah, e tem jacaré. Esses dias, cara, teve um ranca-rabo de jacaré aqui perto. É aqui do lado da roupa, inclusive. Sim, às vezes sim, tem. Sim. O córrego, o riacho, o que seja. O córrego que passa ali do mangue, os jacarezinhos começaram a se pegar no fight ali mesmo, pra ver quem que era o mais... Quem que era o King of the Hill. King of the Mangue. King of the Mangue. Malandro. Esses dias eu desci do ônibus, tinha um filhote de jacaré. Não sabia se era um filhote de jacaré ou se era um coliforme fecal gigante boiando na água. Ou se era um bronco. É porque preferi acontece. Não descobrir. É porque assim, né? Tem que lembrar que no Brasil esses córregos dentro de cidade é poluído. E não é culpa minha, eu acho. Mas não vamos falar de culpa. Vocês são os criadores dos jogos? Do jogo? Então, nós somos os publicadores dos jogos. Mas sim, Hoplon é a criadora do Heavy Metal Machines. E ele é desenvolvido 100%, idealizado e desenvolvido 100% aqui no Brasil, aqui na Hoplon. A ideia nasceu aqui dentro e desde o nascimento está sendo cuidado aqui dentro também. Estamos criando esta... Você vai receber mais e mais atenção. Sim. Essa criança, dentre outras, essa cresceu. Fechou 4 contra 4, hein? Ah, nossa senhora, quem é que tá do outro lado agora? Cara, eu vou jogar de Rampage. Com aquela skin marotona do... Essa aqui é da hora, hein? Paytrain. Isso é maneiro.
Eu vou largar aqui porque daí eu posso largar em segundo e fazer uma coisa. Eu posso prender os meus adversários se eles largarem devagar. Pega eles na saída e garante a largada. Literalmente pego na saída. O Red Celestial tá falando, sabe do que eu sinto falta? De um chat no lobby para marcar partidas e tal. Realmente é uma boa ideia. Deixa essa ideia pra gente no Discord. O pessoal considera bastante. E quem sabe em uma atualização em breve a gente tem um chat no lobby. Não é mesmo, Mr. Pato? Nunca se sabe que a próxima manutenção trará. Ianzeira, mudei de ideia de me mudar pra Floripa. Não quero ser morto, pois sem dúvida, na corrida o jacaré ganha de mim. Não, mas eles são mansinhos, a não ser que você se meta no meio da briga. É, que o córrego também fica um pouquinho mais pra baixo da rua, é safo. É, ele é assim, até onde a gente sabe, é, né? É, até nunca tive esse problema. Nunca desci lá pra ver. Vamos ver o matchup. O nosso querido Nahol, que tava jogando com a gente. Rage Billaboy, Matheus VF, seja muito bem-vindo. E o André Cold Hands novamente. Dois transportadores, se eles pegarem, vai ser complicado. O Billaboy com a skin de maestria 10 aí também. Vai ser jogão, hein? Vai ser bonito. Olha, o nosso querido Epic Dude tá indo com o Dirt Devil. Moreno bronzeado metaleiro 92 entrou na sala. Me pergunta qual a referência do 92. Seria a idade? Seria o ping da internet? Seria... Ele entrou na sala. Aparentemente entrou na sala. É o nosso querido Captain relembrando os bons tempos de bate-papo UOL, ou não tão bons assim, né? Tudo questão de perspectiva. Tudo questão de perspectiva. Cara, eu acredito que tem a gente que usa aquela ferramenta até hoje. Isso me causa... Terror? Ah, um pouco. Epa, já levei um maluco aqui pra longe. Estou com a bomba aí. Pegaste a bomba. Pegaste a bombeta. Peguei, mas o pessoal tá quente aqui dentro da rola. Não, aqui eu já vou fazer a rapa, ó. Opa, errei! Não vai dar, não. Que não vai dar, pô! Eu peguei, eu vou levar a bomba, meu irmão. Comigo é assim, escreveu, não leu o palco meu. Zarpa 2017. Ih, eu vou morrer. Morri. Ih, vai pegar. Quem pegou? Nosso brother. Vai embora. Mas os caras estão massacrando, velho. Ô, louco, bicho. Vai morrer. É, nossa. Eu tô de suporte, morri primeiro. É complicado. Poxa vida, mano. Mas o Rampage vai chegar e já vai fazer aquela limpa, você vai ver. Aqui, ó, só pegar os caras na reta. Ah, meu irmão, já dei aquela na cara. On your face. Na boca. Como diria meu irmão, já quebra os dentes já. Eu brigava muito com meu irmão, ele falou que ele ia sempre quebrar meus dentes, mas nunca quebrou. Mata o Cold Hands. Vou usar pra dando uma rampage de rampage. Oh, pegou. Caramba, tá bom o jogo. Tô cacetrado. Peguei. Ah, não matei. Ah, ei. Ah, velho. Vem que tem. Tem que eu vou limpar esses malucos. Errei. Cannot believe that. Ah, mas se eles ficarem ali na banheira, meu irmão, eu vou rapar todo mundo pra dentro do grinder. Aqui, ó. Mira. Ai, Cold Hands morreu. Só esse aqui, ó. Só o outro tem um, eu acho. Manda vir. Matei. Mati. Não, nossa bomba. É nóis, Baiano. Cara, eu fico meio louco jogando isso aqui. Eu vou entrar com tudo. Se a bomba não entrar... Errei, até isso eu errei, pô. Não? Será que eu entrei? Entrou. Tocar tão pontinha da pá ali. Boa, time! Deixa eu mudar a telinha aqui, né? Boa! Acabou minha água. Essa não. Vamos
comprar? Que eu devo comprar? Manda o Discord aí. Meu jovem, o que, que eu devo comprar aqui? Eu gosto de comprar essa desarme, esse segundo upgrade da primeira arma. Comprei. Desmancha prazeres. Ai, relargada! Ah, não! Ah, não! Que delícia, cara! Peguei o malucão. Deve estar mantendo a lota. Ih, desvou na minha mina. Só o rampejão chegar aqui. Mas você tá jogando com... Estou de ver com o Harold. Ah, a mina do Harold, entendi. Ai, errei. Ah, acertei. Ai, errei, caramba. Ai. Mano, o cara recuperou a vida, mas no toco mesmo, porque... Ai, meu Deus. Aquele silêncio daquela partida que tá muito boa. Cara, a satisfação de jogar com o... Tem pouca coisa mais satisfatória nesse jogo do que jogar um inimigo na parede de Rampage. De Rampage, é muito bom. Cara, mas na lava. Você deixar o cara rodando na lava. Você dá a ult, o cara fica sem controle. Nossa, limpei os caras! Que lindo, velho! Ah, louco! Ao vivo! Ao vivo em rede mundial. Ah, não, cara. Realmente em rede mundial agora. Foi lindo ou não foi? Ai, errei! Olha a virada ali. Aqui dá o nosso judge. Ui! Me salvou ali, sim. Lindo, um né? Porradão. Lindo, não? Ih, eu fiz a... Peguei! Ah! Se tu perdesse a bomba. Eu fiz um passo muito feio. Ao vivo também, que é pior. É, só não sei se meu ecrã pegou. Eu vou ultar esse cara. Ó, tô no show, então. O bicho tem ult. Tô vendo a... Ultei. Tá lá, tá rodando lá. Morreu. Essa bomba. Morreu. Ui, tá. Pegaram? Tirou do Cogênese. Pegou. Vamos proteger esse time aí. Ai, Cacildes. Mano, sai da lava, velho. Poxa, o cara perdeu a bomba. Ah, morri, velho. Virou. Não, mas daí eu não posso aqui. Vamos que vamos. Fiz uma jogada errada. Ui, vai ser na banheira, viu? Eu tô olhando pelo teu... Pô! Nosso querido Ianzeira, eu acho que a Hoplon vai longe. Toda a atenção que eu recebi de vocês por e-mail foi muito boa. Parabéns mesmo, continue assim. Pô, Ian, obrigado. Ih, já era pra mim. Ui. É o nosso... Cara, eu tô... Nah. É o nosso papel, cara. É atender a comunidade e... levar o melhor pra vocês mesmo. Muito obrigado e é isso aí. Continua acreditando no nosso trabalho e sempre mandando, tanto por e-mail, Discord ou então Facebook, enfim, qualquer um dessas ferramentas, entrar em contato com a gente. Cara, fiz uma cagada, vendia o bagulho errado, eu tenho que comprar o outro ali, mas agora já vai dar pra comprar. Um pouquinho já sai. 4 segundos. E errei a largada de novo. Os caras já estão lá, bicho. Oh, um beijo deles que saiu agora pra me pegar. Não, tô nervosão, os caras. Ficaram monstro. Meu Deus. Tá em mim mesmo. Só tá irritado comigo. É nós com a bomba. É nós que tá. Ouviram quando falaram mato pato. Oh, tá atrás de mim ainda aqui, ó. Olha só. Ai, que ousadia. Ah, virou.
Esse clunker deles também é um xarope, né, meu irmão? Ai, ai, bem. Quase que eu consigo chegar ali pra disputar. Vamos que vamos, time. Tem jogo ainda. Ixi, tô morrendo. Não pegou. Ah. Bela ult, mister. Lila boy. Lila boy. Nossa senhora, eu tô sendo focadinho. Onde está o nosso herói? Ai, ai. Então você gosta de jogar de Metal Herald? Ou é mais um da sua... Você eu gosto gosta de jogar se aventurar? Com ele dos dois suportes, assim... Acho que o Herald é... Ah! O Herald que é metal mesmo, né? Foge, meu filho. Tem que treinar, acertar essa mina. É, o Harold é um jogador muito bom, é um piloto muito bom também, mas tem que dar aquela treinada monstra, né? Tem. Se conseguir pegar uns dois aliados, um inimigo ali, pode vir a briga numa só. Não! Nossa, belo arremesso. Belo arremesso. É, arremessou legal. Quero água. Quero café! Nossa, cara, a gente já está aqui, ó, 20 horas e 43 minutos. Essa partida tem tudo pra ser a última. Tem aqui... Ah, porque se a gente fechar o round ganhando, vai pra última, meu irmão. E aí, quero ver. Tu acha que a gente ganha? Ah, velho, errei a largada, caramba. Você tá impaciente. Não, cara, porque o time precisa de mim, ó. Porque você viu o Rampage deles, deu aquela limpada na... Na frota ali. Vai morrer. É, tudo bem, é. Morreu. É nóis, aqui é nóis. Vou limpar esse maluco pra lá também. Sai daqui. Minha bomba. Tô lutando na bomba, time. Peguemos. É nossa, meu irmão. Pô, tá se recuperando ainda. Vai pra... Ah, errei, velho. Não. Nossa, meu, os caras tão que tão, velho. O pessoal tá virado mesmo aqui, ó. Ah, velho! Eu quase bati o mouse aqui já. Quebrar o bagulho. Ah, voltar esses caras. Que dele é bomba. Nossa senhora, o Bila Boy tá muito nervoso. O cara tá preciso. O Celotus acabou de ultar as arpas. É, ixi. Ah, velho, errei, mano. Morra! Vai morrer. Nós, bai. O que vem, Judge? Judge não, né? O que tu prefere, Osaka? Cidade de Deus ou Tropa de Elite? Tropa. Tropa de Elite, 100%. Cidade de Deus é um clássico. Isso aqui é tropa. Sou um mega fã do... Eu esqueci o nome do diretor agora, mano. Alguém me ajuda? Cadê a produção? Como que é o nome do diretor? Diretor do Tropa de Elite. Padilha. José Padilha. Sou um fanzaço dele. Gosto demais da atuação do Wagner Moura. Não concordo com muita coisa do Wagner Moura, mas aquele filme foi sensacional. 10 de 10. O pessoal tá me zoando aqui, só porque eu virei crítico de cinema. Como diz a... Como diz a Glória Maria... Não estou capacitado pra opinar. A Glória Maria não, como que é o nome dela lá? Glória Pires. Nossa... Não consigo opinar sobre isso. Ah, velho, errei, mano. Errei, mano. Que porra. Acertou a sua? Ah, eu acho que acertou. Miserável.
com 10 de vida aqui. Ah, velho, errei. O cara, o Black Lotus lutou, velho. Peguei. É nóis. Mas o maluco morreu? Não, morreu. Eu volto aqui agora. Ah, isso aqui é... Tirar ela e gol. Ah, errei, velho! É. Não, eu me matei! Poxa! Ah! Ah, velho, eu não acredito, meu irmão. Ô, a gente precisa ganhar essa partida, velho. Porque, ó, daqui a pouco não dá mais pra começar a partida, entendeu? E eu quero acabar por cima. Ganhar, cara, nós vamos ganhar. Você tá duvidando? Isso. Não, não tô duvidando, mas, pô, nossos adversários aí estão que não. A galera tá... tunada. Morri, mas é a chance de vocês. Aqui vai morrer já. Passou por cima. Morreu. Mas tá espantado aí. Só segurar junto com ele aí. Inimigos mortos não pegam a bomba. Bela filosofia! E eu vou morrer também aqui. Se eu ficar... Deixei o cara ganhar um tempo. Ai, malandro. Se ele tiver bem na vida ainda, eu consigo salvar ele. É, eu vou me sacrificar aqui. Ah, a bomba ficou. Que tristeza. Não, eu vou me sacrificar. O cara morreu um segundo antes de eu chegar. A Lotus tem ult, hein, Zé? Já vai o aviso. Boa, boa. Pegou. Que disputa. Ah, velho. Ah, eu tô. Ah! Vai. Mano, esse maluco joga bem. Ah, velho, esse gancho do clã que é pra acabar, né, velho? Ah, vai, Judge. Pega eles. Vambora. Julga eles. Julga. Nossa, passou um cara morrendo do meu lado e eu deixei. Ah, V2. Vacilo aqui, velho. Os caras estão atrás de mim, ó. Tá, né? Mate o pato. Aí o cara me pegou com o ganchinho nos finalmente, velho. Ah, velho, olha lá, velho, esse gancho, mano. Sai daqui. Tô ficando meio nervoso. Boa, vai, entrega. Deixa uma mina pro maluco. O cara te arrastou, velho. Tô olhando aí no teu, porque aqui... Ah, entra na frente. Tiro ele de andar. Tem uma bomba. Ah, soltou a bomba. Tá quase, velho. Tá quase. Eles estão com a bomba. Pá. Por cima aí. Aqui, ó. Aí, eu não matei o cara, velho. Matei. Mati! Você quiser soltar a bomba. É tua? Ai. Ou não. É quase tua. Ui, é nossa, é nossa. Ah, o cara vai me matar, velho. Deixa eu cair pro nosso dia a dia. O Epic quase caiu. Que vergonha. A gente não consegue nem falar. Que vergonha. Que vergonha. Que vergonha. Zarpa queima a tela. Os caras me zoando, velho. Só não cai na pilha, cara. Aqui, ó. Aí, tome. Ó. Tome. Ah, velho, o cara vai se curar, meu irmão. Eu vou matar esse... Aí! Eu gosto do padre, dá pra vir aqui e dar um dano. Você vai pra lá! Ai, o cara arrastou tudo nós, velho. Nossa, meteu o ult aqui ainda. Morreu. Ali vai morrer. Aqui vai morrer. Boa. Tudo nosso? Ai, errei. Vejam, o deles tá chegando, hein? Tô nele aqui. Tá eu e você nele.
Ah, errei! Eu acertei a cura. Todo mundo deles quase morrendo. Ih, boa! Tu viu a ré ali, só pra finalizar com a moral mesmo? Mas eu que errei, olha. Olha no replay, eu devia ter arrastado eles tudo pra dentro, eu errei. A bomba mesmo empurrou. É porque a hora que ele vira o carro, a bomba entra em arremesso. É. Largou na hora certa. A bomba tem que ir pra trás do carro. Ai, ai. Ombros largos, ó. Hã? Ombros largos. Então, assim, é... Ah, cara, eu não eu tenho errei. Esse... Errei a largada, velho. Eu não tenho esse hábito de ver filme baseado no diretor. Sério, cara? A não ser que seja não ver filme baseado no diretor. Ah, eu tenho um pouco disso. Por exemplo, eu fiquei muito... Se você assistir o Robocop que o Padilha dirigiu, ele usou o mesmo diretor de fotografia do Robocop. Que é o... Pô, também esqueci o nome. Ah, e da mesma forma pro Narcos, então assim... Ah, ele é o cara do Narcos? Né? É, o Padilha não dirigiu o Narcos inteiro, mas alguns episódios foi ele que dirigiu e ele é um dos produtores executivos, então ele faz acontecer o negócio, né? É bem legal isso. Corre, meu irmão. Ah, o cara limpou. Você é auto-reparo do cara? Ficou celular a vida do cara? Dai! Eu vou morrer. Eu morri. Nossa, eles estão em 3 lá, cara. Tudo bem, o Epic Nick deu de salvar o dia. Mas eles estão em 3, bicho. Agora Believes, ó. Tá vendo o Dirty Devil, seu queridinho. É, mas é difícil, cara. Eu não tô lá, eu não consigo fazer nada pra mudar a situação. Ó lá, tá chegando. Tá indo pra reta final a bomba. E eu também tô chegando. Olha, foi um. Foi final. Outro. Foi e a bomba. Os... Já era. Foi os boi com. Com corda e tudo. Perdimos. Ah, velho, eu tô triste. Vou falar pra você, eu tô triste. Vou até mandar aqui, ó. GG. Mas Clarinha estou triste. Mas, pô, André, é verdade, partidaça. E o Padilha também dirigiu o reboot do Robocop. É isso mesmo que eu falei. É ele e o diretor de fotografia. Foi o mesmo, porque fizeram na mão livre. É uma assinatura deles. É muito bom isso. Pois é, pessoal. Deixa eu ver aqui como é que tá. Muito obrigado pela presença de vocês. O tempo, o relógio vai estourar. Se a gente entrar na outra partida, vai durar muito tempo e a gente vai passar muito do nosso tempo de live aqui, mas eu quero agradecer a todos que ficaram com a gente, que jogaram. Lembre-se, skin nova da Black Lotus só fica em outubro na loja, até outubro, até o final de outubro, então você só tem esse mês que está entrando para comprar. É, campeonato daqui 2 semanas, dia 7 é o último dia de inscrições, começa no dia 8, junte seus amigos, 4 times, não precisa nem ser amigo, né, bicho? É, tem a nossa comunidade no... comunidade, nosso grupo no Facebook, justamente para o pessoal conseguir poder se encontrar pessoal, com o pessoal. É. Então, tem bastante gente já na procura, um pessoal até da Europa que está querendo vir aqui. Querendo jogar para cá, exatamente. Time. Então assim, ó, treine, encontre seu time, faça uma presença. Headset, Razer, Kraken, camiseta personalizada e cash, prêmio em dinheiro. Red Celestial, muito obrigado também por ter começado a jogar. Isso aí, manda ver, entra no Discord, e acompanha porque o pessoal marca a partida por lá. Então assim, galera, corre, faça a inscrição pro campeonato. Não deixa pra última hora, já vai fazendo que é melhor pra todo mundo, na verdade. Meu amigo El Pato, muito obrigado por ter vindo. Foi uma honra. Foi uma honra lutar ao seu lado, meu querido. Lutar ao seu lado, Cavaleiro Mascarado. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. A gente se encontra semana que vem, quem sabe? O Mr. Captain e Seth estará por aqui, não sei. Mas até lá. A gente vê isso, um grande abraço, boa semana a todos e façam as suas inscrições. Bye, bye!